Fala galerinha boa de luta! Hoje o programa do Território Tupiniquim é especial com as melhores finalizações de todas as edições do Champions Fight TF Team. Hoje, o Champions Fight, que é realizado pelo atleta de MMA Fabão Cardoso, é um dos eventos mais tradicionais de Belo Horizonte e já está no calendário dos mineiros. Com 10 edições realizadas até hoje, o Champions Fight conta com lutas de boxe, muay thai e MMA. Então, vamos conferir o top 10 com as melhores finalizações do Champions Fight TF Team. Come on!
senhores. E a vencedora, aos 4 minutos e 25 segundos do primeiro round, por finalização, e o vencedor, por finalização do